Bom dia, galerinha do YouTube, bom dia, se inscreve no nosso canal, compartilha com os amigos e bora lá, Família Sem Destino. E a Família Sem Destino reúne com a família aqui, ó, no acampamento. Vamos todo mundo se apresentando, essa aqui é a... Odair. Vamos lá. Papai da Família Sem Destino. Oi, Mariana. Oi, Mari. Aqui, quem que é esse aqui, ó? Luiz Henrique e o... Eu quero ver, Como que é seu nome? Como que é seu... Enzo. É o Enzo. E ali a mamãe do Enzo, como que ela chama? Fábio. Papai do Enzo. Esse aqui é o nosso amigo. Joel Leite Dai. É isso aí, gente, ó. Estamos aqui, ó, fazendo nossa fogueirinha e hoje tá saindo uma janta expert aqui que eu passei o dia inteiro fazendo. Mostra aqui, ó. Nem lembro mais o nome do negócio, como que chama? Pirão, gente. Eu tô tão cansada que eu não lembro o nome. Olha o pirão. Ó, olha o pirão. A luzinha acende. E aqui, ó, Mexe assim, farofinha. Olha que delícia, gente, ó. Pra botar inveja em todo mundo. A família Sem Destino faz a comida e o povo come. É isso aí, ó. Arrozinho. Ó, olha isso, ó. Arrozinho fresquinho. Feito da hora. Ó. Pãozinho. Aqui tem mais um amigo, vamos se apresentando. Chegou o árabe, o Marcelo. O Marcelo, o árabe. É isso aí, gente. Vestido já, cara. Ah, tá de camisola e tudo. Bora todo mundo se levantar e se servir aí, ó, na moda da casa. Fiquem todos à vontade. A Família Sem Destino bota pra quebrar. Vamos lá. Família Sem Destino, eu dirijo, Deus me guia. Uhul! Valeu, galera. É nóis. Daqui a pouco a gente estamos de volta. Olha, gratificante ver todo o pessoal aqui, ó, junto com a gente reunido, todo mundo se servindo, comendo aqui, ó. Família Sem Destino fica feliz quando os amigos se reúnem. Olha, todo mundo aprovando aí, ó. É isso aí. Tirando o Saulo que corta o pé, pegando lenha. Olha, vê se pode isso. A cobra picou. A cobra picou, e a cobra, e a aranha picou. Que cobra picou, aranha picou. É cachaça. É, mas não é história de pescador também? É história de pescador. Ele passou o dia inteiro pescando com você. Tava mancando até agora, Saulo, tá bom? Olha, agora sarou, né? É história de pescador. O marido da pinga, primeiro que sai até. E as meninas aí, ó, gostaram da comida aí? Tá aprovado? É isso aí. Aí só depois da segunda você vai poder falar se tá bom, né? Então tá bom. É isso aí, galera. Vamos continuar aqui na beira da fogueira aqui, ó. Todo mundo se esquentando aqui, que não tem coisa melhor de estar junto com os amigos aqui, ó. Todo mundo reunido. Quem gosta de estar junto, tamo aí. Uma musiquinha gostosa, uma noite abençoada, todo mundo junto. Aqui é ao meio da mata. É isso aí. Família Sem Destino. Acampando com os amigos aqui, ó. Vivendo a vida de nômades. Agora também cortou o dedo. Ah, meu Deus, não sei o que eu faço com isso. Cortou, caiu o cardo quente do pé. Enquanto nós se diverte aqui, ó, o resto do pessoal do motorhome já todo mundo se recolheu. Só vê as luzes acesas do motorhome, mas todo mundo dormindo. Enquanto isso, nós estamos aqui. Olha que lua linda. Olha que coisa mais linda essa lua. E assim passamos a nossa noite aqui, ó, na beira da fogueira. Até mais, galera. Agora pegou. Fui!